Você sabia que a hiena não é um cachorro? Veja 10 curiosidades surpreendentes. Apesar da aparência, ela é mais próxima dos felinos do que dos cães. Possui uma das mordidas mais fortes do reino animal. Vive em grupos chamados clãs que podem ter muitos integrantes. Nas hienas, as fêmeas são maiores e dominam o grupo. Elas são excelentes caçadoras, não apenas carniceiras. Produzem sons que parecem risadas para se comunicar. São muito resistentes e conseguem correr longas distâncias. Comem praticamente tudo, inclusive ossos. São animais muito inteligentes e sociais. Vivem principalmente em regiões da África. Gostou? Então curta o vídeo e siga o canal para mais curiosidades incríveis.